Sejam bem-vindos a mais uma aventura do Invista para Viagem. Vamos passar aí 9 dias em Buenos Aires e vamos mostrar tudo para vocês com as melhores dicas. Assim que chegamos, deixamos as coisas no Airbnb e fomos direto para o nosso primeiro almoço no Corte Comedor. Era um lugar que nem todo mundo indicava, mas uma pessoa de confiança indicou e a gente resolveu ir lá e não nos arrependemos. Foi o nosso segundo restaurante preferido de toda a viagem. A gente comeu essa provoleta, que é clássica, né, para a gente experimentar. Achamos um pouco forte, né, porque é muito queijo e ela é bem grande para só nós dois. E também pedimos esse orro de bife, que foi um dos nossos preferidos. O ponto estava perfeito, a carne desmanchando, então foi uma grata surpresa. Acabamos de sair aqui do Corte Comedor, que é um lugar super indicado pela galera. Às vezes a gente vê uns vídeos que não tá entre os tops, mas tem um pessoal que eu sigo, que eu confio bastante, que eles recomendaram muito. Até mais do que o Dom Julio, tá? Eles falam que é melhor. A gente queria provar tudo pra ter a nossa, nossa prova real aí. Mas assim, a gente pediu um orro de bife, que é um corte tradicional aqui, assim como a entranha, o vacio e etc. Muito gostoso, tava assim, a carne desmanchando e ela é bem alta. A carne tava maravilhosa mesmo. Muito boa, ela é bem, um corte bem alto, assim, é bastante coisa. Então você pede um dá pra dois, né? E saiu mais ou menos, sai uns 100 a 120 reais, dependendo de quanto você converter ali. E assim, é um preço bem justo. Se você fosse comprar esse corte lá, aí você pagaria no mínimo o dobro, realmente. Porque essas casas de carne lá no Brasil, no Rio principalmente, são muito caras. Assim, você vai pagar 250 num pedaço daquele, só o pedaço, ali, facilmente. Entendeu? Até menor, dependendo. Então, assim, é bem e nem servido. É em um local top, né? É bem servido mesmo, assim, é uma ótima experiência. Já começamos bem. A gente pediu a provoleta também, mas assim, nós dois somos intolerantes à lactose, né? Não sei se todo mundo sabe. Foi difícil. E não deu pra comer tudo, mas tava assim, tava forte, realmente, né? Maravilhosa. Só que assim, tem que pedir quando tiver com mais gente. Porque só nós dois não deu pra comer tudo. É bem grande ela e é muito forte, ficou, né? A gente ficou muito assim, por muito conta cheio da intolerância. E risco de passar mal depois ainda. A gente só pediu pra experimentar mesmo, porque também é clássico, mas assim, provavelmente não vamos pedir mais durante a viagem, né? Acho que já isso matou aí a vontade. Já conhecemos. A gente tinha visto alguns vídeos do pessoal experimentando, por isso que a gente quis pedir. É isso aí. Agora a gente vai tentar um outro meio aí de trocar dinheiro, porque a gente ainda não conseguiu dinheiro. Ainda não conseguimos, gente. E pagamos no Wise, né? Aí, quem quiser, eu vou deixar um link na descrição aqui também pra abrir a sua conta gratuito. Cartão de forma gratuita, tá? E o que acontece? Com a bandeira Visa do Wise, né, ele já faz a conversão ali automaticamente. E é uma conversão muito boa, que eles que chamam de... no câmbio Blue mesmo. Eles chamam do dólar tarreta, como se fosse 10% abaixo do Blue, mais as taxas ali de transação do cartão. Fica muito boa a conversão. Ficou excelente. A gente fez a conta aqui rapidinho por alto, deu mais ou menos 1 para 157 pesos. Hoje, se você for trocar aí na Western e em outro lugar, vai estar aí de 170, 180. Assim, não é tanta diferença para ter essa comodidade e não precisar ficar andando com aquela pataca de dinheiro. Como a gente tá sem nada, só tinha o Wise mesmo, então achei até bem justo aí a cotação que a gente pegou. Isso aí, e vale também lembrar, acho que chegou o Uber, vale lembrar que assim, por mais que as coisas aqui estejam realmente mais baratas e tudo, tem a questão da inflação, né? Então os preços, eles oscilam muito. Por exemplo, no vídeo que a gente viu de 6 meses atrás, o orro de bife tava 9 mil pesos. E agora, hoje, a gente tá pagou 21 mil pesos no mesmo corte, né? Exato. Então, assim, por mais que tenha essa facilidade do câmbio e tudo, que é bem legal, acaba que tem essas variações muito grandes por conta da situação mesmo econômica do país. Exato. Ainda tem uma vantagem do Wise, que é o seguinte: se eu quiser botar dinheiro na carteira agora em dólar, é só eu fazer um Pix aqui e cai na hora. Então, assim, eu não preciso ficar trocando, buscar câmbio, nada. Eu faço na hora aqui no Pix.
Esse é um outro lugar que a gente super recomenda, que é o Croque Madame, na unidade do Palácio Paz. É super lindo, é incrível, de fato é um palácio, a gente ficou na parte interna, que já é super linda, mas eles também têm um jardim, que a gente não chegou a acessar pelo horário que a gente foi, então vale super a pena para vocês curtirem e aproveitarem essa vista e todo esse ambiente maravilhoso. As opções de noite em Buenos Aires são muito boas porque ela tem tanto os bares ranqueados entre os melhores do mundo, quanto bares secretos. Esse é o Cochinchina, que é um bar que está no número 26 dos 50 melhores do mundo, então vale a pena conhecer, tem um ambiente bem refinado. Quase todos os bares, restaurantes e cafés que a gente foi ficam na região de Palermo, então andar pela cidade e explorar já é um passeio super turístico. A gente foi tomar café nessa cafeteria com uma pegada francesa, a gente não teve uma experiência tão boa porque demorou muito o atendimento, mas a comida estava ok. O Calci foi um dos nossos restaurantes preferidos, o atendimento foi impecável, a vista é muito legal e a comida também estava maravilhosa, recomendamos muito a visita. Esse é o Bar Três Monos, que está em 11º na lista dos 50 melhores do mundo. Ele já tem um ambiente mais informal, né? O outro é um pouco mais refinado, esse é mais barato, só que a gente preferiu o Cochinchina de uma forma geral, tanto comida quanto bebida. A gente foi conhecer também o El Club de la Milanesa, que é uma casa um pouco mais comercial, tem diversas unidades, mas tem aquelas milanesas super recheadas, então a gente quis provar para ter uma ideia, e a gente até que curtiu bastante, pelo preço foi excelente, valeu super a pena. É bem grande, estava bem recheada, mas tem outros lugares de milanesa, como El Antorro, que a gente não conseguiu ir, que recomendam também, que é super legal e tem esses recheios também bem grandes. E começando aí com os speakeasies, né, os bares secretos, a gente foi primeiro no The Hole Bar, que simula a prisão de Alcatraz nos Estados Unidos. A decoração é super legal, ele é bem imersivo, tá? Mas com relação ao atendimento, a gente não gostou, e comida a gente provou uma burrata que estava bem ruim, na verdade. A gente não conseguiu comer outra coisa, porque você só pode ficar 2 horas ali na mesa, porque você tem que dar espaço para outras pessoas. Como a gente foi pedir, já era uma hora e pouca depois, eles não deixaram a gente fazer o pedido, porque ia ultrapassar as 2 horas, mas recomendamos a visita para ter essa experiência, só que a gente encontrou outros bares secretos que são superiores a esse, a gente vai mostrar aqui tudo para vocês. Fomos conhecer também o El Preferido, que é um dos restaurantes mais famosos da cidade, ganhou notoriedade aí por conta da Dua Lipa, que frequentou o restaurante quando estava em Buenos Aires, e tem também uma milanesa super famosa de chorizo. A gente adorou a milanesa, ele é caro, né? Ele é acima da média da cidade, mas a nossa experiência foi muito boa. Teve gente falando que era ruim, que tem outros melhores, mas a gente gostou muito, então falando especificamente da comida, estava maravilhosa. E pertinho dali, do mesmo grupo do El Preferido, a gente foi conhecer o famoso Don Julio, que foi eleito o melhor restaurante de carnes do mundo e agora recebeu uma estrela Michelin. A gente recomenda chegar aí uma hora e meia antes da abertura da casa para colocar o nome na lista, mas a gente entrou sem problemas e realmente estava maravilhoso. Ele é caro por toda a mídia, óbvio, ele tem um título muito importante, mas estava excelente. E outro queridinho das pessoas é o Belisário Roldan, do Clube Hípico de Palermo, que tem um ambiente muito legal e foi o restaurante com o melhor custo-benefício que a gente achou. A gente pagou R$50 num Tibone, estava excelente, lembrando que agora os preços estão um pouco maiores. Esse é outro bar secreto, Uptown, que simula o metrô de Nova York. Esse sim é sensacional. Também é bem imersivo, muito bem decorado, só que o atendimento foi maravilhoso e a comida também estava muito boa e o chopinho que eu tomei estava geladinho. Então faz todo sentido vocês conhecerem, recomendamos bastante a visita. E lembrando, tem aquele mesmo esquema das 2 horas ali por mesa, mas depois você pode sair e ficar pelo bar. Muita gente vem nos perguntar qual é o nome dessa cafeteria com essa vista, e é a Greenwich Unidade da Rua Florida. Um dos clássicos da culinária argentina é o choripán, e a gente foi provar na Chori.
E esse foi o nosso restaurante preferido na viagem, o La Cabrera. Recomendamos chegar por volta das 4 da tarde para colocar o nome pro happy hour, que começa de 6 às 8 e dá 40% de desconto em todo o cardápio. Então faz você ter oportunidade de comer, por exemplo, dry aged wagyu por um preço super acessível. Estavam maravilhosas. Muito bom. Ele é muito suculento. Daí eu acho que o wagyu eu achei mais macio, mas achei ele mais suculento, assim, sabe? Mais... Conhecemos também o La Brigada, que era o restaurante preferido do Maradona, e lá eles falam que a carne é tão macia que eles cortam de colher. Tivemos oportunidade também de provar o chinchulines, que é o intestino delgado do boi. Gente, ele veio inteiro, era impossível de cortar de tão borrachudo, então a gente não conseguiu comer tudo. A carne, aparentemente macia nesse corte com a colher, não tava tanto e a gente achou fora do ponto que a gente pediu, nós pedimos ao ponto e veio mais pra mal passado, algumas partezinhas até cruas, mas tava gostosa também. Nosso último jantar em Buenos Aires foi no Helena, que fica dentro do hotel Four Seasons, de alto luxo. O ambiente é incrível, a gente não teve uma experiência tão boa na comida, mas todo mundo recomenda, então eu gostaria de voltar para dar uma segunda chance. E fechamos a viagem com chave de ouro com um passeio para a Colônia del Sacramento, no Uruguai. Fechamos todo o pacote com a Abrar Turismo. O ferry demora mais ou menos uma hora para atravessar, a área de embarque é super moderna, parece um aeroporto, e o ferry também é super confortável, e você passa o dia inteiro lá em Colônia.